Está no ar mais um episódio do PainelCast, o podcast da Associação de Engenharia, Arquitetura e Agronomia de Ribeirão Preto, a AEARP. Eu sou a Daniela Antunes, jornalista, editora da revista Painel, e vou conduzir esse episódio com o engenheiro agrônomo Bruno Prota. Oi, pessoal, tudo bem? Tudo bem. E hoje o nosso convidado é o engenheiro agrônomo Diego Siqueira, que desde a iniciação científica na Unesp de Jaboticabal e até hoje se dedica ao diagnóstico e mapeamento do solo. Na startup Quanticum, ele usa a tecnologia que ajudou a desenvolver na universidade para provar que não existe terra ruim. Existe um manejo adequado para cada tipo de solo. Mas eu sei que o Diego faz muito mais coisas do que isso e é sobre todas essas coisas que a gente vai conversar hoje. Seja bem-vindo, Diego. Olá, Dani. Olá, Bruno. Olá a todos que estão aí no PainelCast. É um prazer estar aqui conversando com vocês sobre ciência, solos e ajudar pessoas. E é até que enfim que deu certo, né? O pessoal não sabe, mas a gente está tentando marcar esse papo. Já tem alguns meses, a agenda do Diego é super difícil, é concorridíssima. E nós estamos aqui numa sexta-feira à noite para gravar esse episódio, porque eu tenho certeza que o papo vai valer muito a pena, né, Bruno? Com certeza, ainda não sextou, mas estamos quase lá. Bruno, eu estou sabendo que depois da nossa conversa a gente vai ganhar uma carta de cervejas especiais. Além do café, você vai patrocinar a cerveja, é verdade? A associação, o Bruno, a Dani, não sei, mas alguém vai. Não, a coisa do café que eu acho que vocês têm em comum, aliás, você e o Bruno têm em comum, é o café, né? Porque a sua empresa trabalha muito nessa área também, né, Diego? Explica aí um pouquinho do que vocês fazem lá. A gente estava conversando aqui antes de começar a gravar e é um trabalho, uma tecnologia que você trabalha já há muito tempo, que é desenvolvida há muito tempo, né? Conta um pouquinho dessa história para nós e depois a gente entra no assunto em comum que os dois têm aqui, que é o café. Dani, é uma história fantástica, né? A Quanticum não descobriu nada, não reinventamos a roda, só resgatamos a boa e velha ciência do solo brasileira, nascida aí nas grandes universidades, Lavras, Viçosa, USP, Unesp, IAC, Pernambuco. Aliás, parabéns ao IAC, uma das grandes instituições de pesquisa agro brasileira com mais de 140 anos. Um abraço para o Landel. A tecnologia que a Quanticum utiliza, ela já vem sendo trabalhada desde 1985. Quem me vê na rua acha que eu tenho já 60 anos, mas não tenho não, tá? Tenho menos. Em 85 eu só tinha um ano. Então, em 85, um grande cientista brasileiro, Mauro Rezende, já falava do potencial de identificar a saúde, a aptidão do solo por meio de estruturas muito pequenininhas, do tamanho do Covid-19, chamado nanopartículas. E quando muda essa estrutura, Dani e Bruno, muda completamente a aptidão do solo, como se mudasse o nosso DNA, o DNA do ser humano. O solo não tem DNA, é uma analogia, né, para facilitar o entendimento. E a gente se especializou nisso, em entender esse DNA da Terra, digamos assim. E só lembrando que o solo é onde tudo começa, é onde a vida começa. 90% do que nós usamos, do que nós bebemos, medicamentos, da energia necessária para nos locomovermos, vem do solo. E essa ciência do solo, ela é... Esse conhecimento sobre o solo, ele é tão recente assim? Talvez a forma com que ele está sendo comunicado. Existem algumas formas de inovar, né? Uma das formas que eu gosto muito de inovar é a inovação em marketing, que está muito relacionado com a inovação em comunicação. Uma coisa é um cientista escrever um artigo, que é como se fosse um texto técnico, e esse texto técnico é publicado em várias revistas internacionais. Os cientistas ficam muito felizes quando isso acontece. Eu também. Mas eu fico mais feliz ainda quando a Dona Maria, o Sou Zé, ou meu tio Arquimedes,
o meu finado avô, ele consegue entender a importância da ciência que eu estou gerando. Quando isso acontece, nós cientistas cumprimos com a nossa função social. Então, talvez a forma com que essa comunicação da ciência está sendo feita, Daniela, de uma maneira mais humanizada, de uma maneira mais prática, de uma maneira mais inclusiva, é que é recente. Mas a ciência em si, como eu comentei, já tem mais de 40 anos. Mas do ponto de vista da agricultura, do surgimento das técnicas de agronomia, que a partir do século XVIII, se eu não me engano, e da própria agricultura, que é de 12 mil anos, 40 anos é anteontem. É nada, né? Quando a gente fala de desenvolvimento tecnológico, desenvolvimento científico, 40 anos é um sopro, né? Para nós é quase... tem gente que é uma vida inteira, né? Mas para a ciência é nada, né? Para a humanidade, para a história da humanidade é nada. É nesse sentido que eu estou falando, assim. Quer dizer, até 40 anos atrás não se conhecia, começou a se conhecer mais sobre o solo e o uso do solo, né? Então, e como que isso impacta, inclusive, na qualidade do que se planta, de como é que se planta, na alimentação mundial, na quantidade de solo que se usa para plantar? Tá. Né? Muito legal a sua pergunta, e eu vou trazer uma reflexão, talvez um novo olhar. A agricultura é uma das atividades mais antigas da humanidade. O Steven Chu, ele é um ganhador do Prêmio Nobel, ele trouxe uma reflexão sobre a quarta revolução agrícola. A primeira revolução agrícola foi o que permitiu nós estarmos aqui hoje, Dani. Sim. Foi o que permitiu o Bruno produzir o café, é o que permitiu todos nós bebermos nossa cerveja, nosso vinho. A primeira revolução agrícola está relacionada com a domesticação das espécies. Então, plantar a semente certa no lugar certo. Os índios já faziam isso sem ter 5G, e sem ter 4G. Eles já observavam a natureza, faziam uma leitura do solo, sem ter a IoT, sem ter tratores autônomos, e eles já conseguiam escolher as plantas certas para os locais certos. Isso lá no comecinho, na primeira revolução agrícola. A segunda revolução agrícola, com a domesticação dos animais e a descoberta do arado, a gente conseguiu dar um impulso e plantar mais para alimentar mais pessoas. A terceira revolução agrícola foi o que impulsionou a descoberta de novos fertilizantes, né, de novas formas de protegermos as plantas. A questão é que tanto a primeira, quanto a segunda, quanto a terceira revolução agrícola geraram coisas muito boas, né? Estamos aqui até hoje por conta disso. Mas ela também geraram algumas consequências, como emissão de gases, isso é natural, né? Assim como todas as outras revoluções, na cadeia automobilística, na cadeia de saúde, né? A questão é, essas revoluções que geraram coisas boas também geraram alguns desafios que nós temos que corrigir agora na quarta revolução agrícola. Essa é a mensagem que o Steven Chu, ganhador do Prêmio Nobel, nos colocou, né? Então, na sua pergunta, é um pouquinho até mais antigo o entendimento de solos, né? Na verdade, os nossos ancestrais, talvez eles tinham uma maior conexão com o campo do que nós temos hoje, né? Eu acredito que é muito legal ter essa questão do digital, mas é essencial ter a integração do digital com o biológico e a leitura de campo, né? O Bruno, como agrônomo, acredito que ele tenha muita história para falar sobre da importância de ter a botina na roça, né? Ter a botina suja. O lugar do agrônomo, o escritório dele é lá no campo. Sim, sem dúvida, Diego. Eu estou aqui literalmente viajando na maionese em tudo o que você falou, mas complementando, eu acho que se a gente está falando em nanopartícula, e aí está uma falha, uma ignorância da minha parte, eu não sei quando a nanotecnologia, ou seja, microscópios e quaisquer que sejam as tecnologias necessárias para a identificação de uma nanopartícula, surgiram. Só a partir daí você conseguiria desenvolver uma pesquisa em nanopartícula no solo para entender como ela interage. Eu não acho que isso seja muito antigo, então talvez essa também seja uma das relações por ser uma tecnologia nova.
E aí vem a minha questão, como é que você consegue analisar o solo para dizer quais são essas partículas presentes? Que equipamento você precisa? Como é que é feito esse levantamento? Muito legal. A terminologia, né, o conceito de nanopartícula, talvez na agronomia ele seja mais recente, né? Não recente, mas talvez o entendimento, né? Tem que ter um casamento de dicionários, né? Uhum. Às vezes um termo em Minas Gerais. Aliás, fala um jargão lá de Minas, da tua cidade, Bruno. Não sei. Trembolo. Vai reto toda a vida. Custoso. Custoso. Custoso é uma das palavras de Minas que eu acho mais gostosa de repetir. Nossa, aquele trem é custoso. Olha que é gostoso de falar. E é assim na ciência, né? Imagina, um engenheiro agrônomo entendeu o que um engenheiro civil está falando, um engenheiro químico. Eu fico imaginando o quanto que tem que ter esse casamento de termos, né? Mas a descoberta do DNA, da dupla hélice, também relacionada com esse conceito de entender coisas muito pequenininhas, ele completou o aniversário, beirando aí 70 anos. É um conceito, uma terminologia aí que está beirando 70, 80 anos, né? Vamos arredondar, o engenheiro gosta de arredondar, né? Uhum. Passou de 7, 8, vamos arredondar aí quase 100 anos, né? Então, estamos falando nessa faixa. A nanopartícula, ela já está no nosso dia a dia. O catalisador do carro, quando filtra o combustível, ele sai do motor, um gás tóxico, e ele vai para a atmosfera, um gás menos tóxico. Ele passa pelo filtro do escapamento do carro. Dentro do filtro, existem estruturas muito pequenininhas, que são nanopartículas, que filtram os gases. São as mesmas estruturas que estão aí na fazenda, de você que está nos escutando, seja você aí no Maranhão, Mato Piba, seja você em Manicoré, no Amazonas. Essas mesmas nanopartículas, elas estão no toner da sua impressora, essas mesmas nanopartículas estão nos CDs que gravavam, né, a mídia, né? Para quem é da época, né? Hoje está tudo em nuvem. Essas mesmas nanopartículas, elas estão na tinta que você utiliza para pintar a sua casa de vermelho ou de amarelo, e elas também estão no solo. Para identificar essas nanopartículas, Bruno, tem algumas técnicas. Tem uma técnica chamada, não se assustem com o termo, difração de raio-x. Quem vai no médico, vai fazer aquela eletrocardiograma, aquele gráfico, é como se fosse um eletrocardiograma, só que da Terra, né? E aí, cada pico daquele do eletrocardiograma é um mineral diferente. Essa é a técnica que a gente chama de padrão ouro. É a top da top para ver esses minerais. Só que ela é cara. É R$ 1.500 para fazer uma análise dessa. E demora uns 20 dias. E tem outras formas de você identificar esses minerais muito rápido, muito barato. Uma delas é por propriedade magnética. Esses minerais, eles funcionam como ímãs. Igual esse aí que está na sua geladeira, você vai pedir uma pizza aí, você está escutando a gente, ou a pizza no almoço, ou no jantar, né? Às vezes tem gente que come pizza do café da manhã. E aí, o caderninho da pizza está grudado na geladeira com ímã. Esses minerais, eles têm propriedades magnéticas, igual desse ímã, e a gente consegue identificar eles por essas capacidades magnéticas, Bruno. E com isso a gente consegue avaliá-los de uma forma muito rápida, em questão de segundos, e muito barato, muito barato. Legal. E aí a minha outra pergunta é o seguinte. Então existe, desculpa o termo chulo, tipo uma receita de bolo para, se você tem uma proporção X destes minerais, então o seu resultado como um solo em um todo vai ser esse. Então você faz uma análise magnética e aí com esse resultado você tem uma ideia de como aquele solo vai se comportar. Bruno, o termo está perfeito. É uma receita, é uma cartilha, né? E sim, então, isso foi construído, vem sendo construído nos últimos 30, 40 anos. Então, nós fomos em várias regiões do Brasil, fomos no Amazonas, comi um açaí delicioso lá, comi pizza de pirarucu, fomos no Piauí. Lá tem algo parecido com a nossa vaca atolada aqui no interior de São Paulo, mas chama mão de vaca.
É muito bom, mas eu não aconselho comer num sábado à tarde, às duas, e depois ir para o campo. Não façam isso. Fomos também para Minas Gerais, lugar muito acolhedor, coletando solo. Então, esses padrões de solo para identificar essas nanopartículas, eles vêm sendo construídos nas últimas décadas, né? A FAPESP, que é uma das principais fundações de amparo à pesquisa do Estado de São Paulo, e até com reconhecimento nacional e internacional, recentemente ela escreveu um livro chamado FAPESP 60 anos. Esse livro, ela convidou várias empresas e vários cientistas para contar para a sociedade o impacto da ciência nas últimas 6 décadas. Uma das tecnologias, aliás, a única, se não me falha a memória, convidada para falar sobre o lucro social da ciência em solos, e a única empresa convidada foi a Quanticum. Isso muito nos honra. Na verdade, isso não é mérito nenhum da Quanticum, isso é mérito da ciência do solo brasileira. Então, a Quanticum contou essa historinha aí no livro FAPESP 60 anos, mostrando que a agronomia brasileira tem muito, muito a ensinar para a agricultura global. Parabéns, parabéns pelo prêmio. E agora, vamos trazer isso para a prática. Com essa análise do solo para um produtor, para um fazendeiro, para um sitiante, o que pode ser feito e como para tornar aquele solo mais rentável? Bruno, vamos tentar pensar aqui com a cabeça do produtor, como se diz, né, de cabo a rabo, de A a Z. Então, imagina que ele nem tem a fazenda ainda. Ele vai ter que comprar ou arrendar a fazenda. Então, essa informação já vai ser estratégica para saber se ele vai comprar ou arrendar a fazenda no lugar certo. Hoje, existem alguns critérios para levar em conta na hora de comprar e arrendar essa fazenda, ou até mesmo para fazer uma expansão urbana de algum loteamento. Será que eu vou expandir minha cidade para um local que é correto? Então, já começa aí. Identificando essa característica, essa aptidão natural do solo, você já consegue ter decisões mais assertivas na hora de comprar ou arrendar, né? Isso faz toda a diferença, né? Bom, aí comprou a fazenda ou arrendou, vai para a segunda pergunta. O que é que eu vou plantar? Eu vou plantar, no caso de café, um mundo novo? Vou plantar um catuaí? Vou plantar um topázio? São espécies de café. E cada uma dessas espécies vão ter diferentes potenciais de produzir café em função dessa nanopartícula. Vou plantar uma variedade de soja? Vou plantar um clone de eucalipto, vou plantar uma cepa de uva, né? Então, qualquer planta, ela vai responder a essa nanopartícula, né? Aliás, a evolução dos solos e dessas nanopartículas, dessas estruturas, foi concomitantemente a evolução das plantas. Então, as duas conversam. Na verdade, a tecnologia da Quanticum, a grande auditora é a planta. Se a planta não responder, não faz sentido. Aí você fez a plantação, vai para a terceira pergunta. Qual adubo eu vou colocar? Antes mesmo de colocar o adubo, a gente estava conversando aqui, né? A gente está na era do 5G, mas o que permitiu nós plantarmos no segundo maior bioma brasileiro, o Cerrado, foi uma inovação muito simples, mas que às vezes passa despercebido, que é a calagem. A calagem é uma prática de rochagem. Que é isso? É pegar a rocha, moer e jogar no solo. Hoje, mais de 80% dos agricultores ainda não fazem a prática de calagem como deveria ser feita, né? Quarta pergunta, aí vem os adubos. Estamos no meio de uma crise geopolítica. Questão de fósforo, potássio. Onde que eu vou colocar a dose correta de fósforo? Qual a melhor fonte de fósforo? Então, essa tecnologia ajuda também na estratégia da fonte de fósforo, né, que é um adubo muito requerido para várias espécies. E aí vai até na estratégia de água e até na estratégia de colheita. Então, você pode fazer um planejamento dessa colheita, pensando em cafés especiais, pensando em uvas, né, propriedades nutracêuticas da uva. A uva, o vinho, né, ela tem uma característica chamada resveratrol. O resveratrol, ele está muito relacionado à longevidade das pessoas. Então, o resveratrol,
que é uma propriedade que tem na uva e vai para o vinho, ele ajuda a diminuir o envelhecimento, né? Então é outra propriedade nutracêutica que está diretamente relacionada com essa capacidade do solo, Bruno. Então acho que aqui a gente já fechou de A a Z a cabeça do produtor. Tá certo. E eu acho que o que chama atenção também nisso que você estava falando, quando você fala da calagem, e gente, eu não sou especialista, eu sou jornalista, e como chama sua esposa mesmo? A Ângela. A Ângela. A Ângela está falando aqui que ela não conhece, mas ela pode dar uma palestra. Então, eu estou na turma da Ângela. Eu não sou agrônoma, mas eu posso dar uma palestra, né? Meu objetivo aqui é de ajudar esse bate-papo. Mas o que me chamou a atenção na sua fala foi a questão da calagem nessa resposta e também no conhecimento ancestral da Terra, de 12 milhões de anos, 20 milhões de anos, não sei agora, até me perdi nos milhões, mas de quando os ancestrais já trabalhavam a terra conhecendo, tendo conhecimento empírico, não científico, do que da nanopartícula e tal, né? Onde eu quero chegar com isso? Que esse conhecimento ancestral, porque a calagem é uma coisa muito antiga, eu lembro, eu era criança, eu via as pessoas jogando cal. Tem, em Santa Rosa de Viterbo, de onde eu sou, tem uma mineração de cal lá, né, que é muito usado na agricultura, na cana, etc. Quer dizer, essa tecnologia do agro, essa nova revolução tecnológica na agronomia, está usando a tecnologia, esse conhecimento científico aliado àquele conhecimento ancestral. É isso mesmo, Diego? Juntando colocando essa tecnologia que está desenvolvendo, mais tecnológica, mais high-tech, etc., com um conhecimento que já vem do homem da terra, que já vem da pessoa que está lá lidando com isso há mais tempo. É isso mesmo? Daniela, vou só fazer uma colocação. Eu acho que quanto mais agrônomos e jornalistas andarem juntos, quanto mais jornalistas andarem juntos dos engenheiros químicos, quanto mais o físico dialogar com o agrônomo e o jornalista, quem ganha a sociedade. Então, parabéns por conduzir isso. Nós temos que falar a mesma língua, e a língua é de colocar ciência para ajudar as pessoas. Engraçado, né? Vocês me perguntaram se a nanopartícula é tão antiga ou nova. Talvez a calagem seja até mais nova do que a nanopartícula. Até a década de 1980, os engenheiros agrônomos brasileiros, a gente não tinha essa percepção da nanopartícula, e grande parte das ações em solos desconsideravam a nanopartícula. Por quê? Nós usávamos métodos, usávamos tecnologias que foram desenvolvidas acima da linha do Equador, né? Então, lá nos Estados Unidos, lá na Inglaterra, e lá a agricultura é completamente diferente daqui. Para começo de conversa, ela fica 6 meses embaixo de neve, né? Bom, pelo menos até agora, com as mudanças climáticas, mas é via de regra. O que possibilitou a gente fazer agricultura aqui nos solos tropicais, como eu comentei, foi a prática da calagem. A prática da calagem, ela ganhou espaço aí, década de 70, né? Então, se a gente for ver assim, nós estamos o quê, Bruno? 50 anos. E mesmo assim, a gente ainda talvez não tenha entendido corretamente como acertá-la, né? O seu ponto de vista de integrar o digital com o biológico é essencial. A própria ex-ministra Tereza, ela, em uma das últimas falas, ela comentou exatamente isso, que uma das grandes mega tendências da agricultura brasileira é integrar digital, biológico e também coligando aí com nanopartículas. E eu queria só mudar agora um pouco esse rumo da prosa, mas continuando nessa questão da tecnologia, que eu acho que é uma coisa muito legal da gente falar aqui no Painelcast também, é dar oportunidade para os engenheiros agrônomos, né, Bruno? Tem uns números aqui que saíram recentemente, recentemente não é verdade, mas acho que em 2021, na Forbes, um Radar AgTech Brasil 2021, que é um mapeamento de startups do setor do agro brasileiro. Então, nesse radar, eles identificaram que o Brasil tem hoje 1.574
e startups do agro, 40% mais do que em 2019. O levantamento, só para constar aqui, foi feito pela Embrapa e pelo Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Eu queria que você falasse um pouco para a gente sobre essa oportunidade. Tem também uma reportagem que saiu recentemente te dizendo que as startups não estavam se sustentando, né, financeiramente, os negócios não estavam tão sustentáveis assim. Como que isso acontece no agro? O que tem de oportunidade para engenheiro agrônomo nesse setor? Como aproveitar essa oportunidade? Queria que você falasse um pouco disso com a gente. Dani, muito legal o mapeamento do Radar AgTech. Inclusive, eu participei da curadoria. Foi um trabalho fantástico, feito aí com várias mãos, né? Bom, é só para fazer uma vírgula, uma parêntese aqui. Como eu disse na abertura, o Diego ele tem esse trabalho da nanotecnologia, mas ele faz tanta coisa que é impossível a gente colocar numa abertura só tudo que o Diego faz. Ele vai contando, vai soltando aos poucos, entendeu? Dani, eu participei da fundação de alguns ecossistemas de inovação aqui no Brasil, principalmente em Jaboticabal, lá na Inova Jab, que é a incubadora de base tecnológica da Unesp. Trabalhei na articulação da rede Unesp, trabalhei no Superapark. Superapark voltou do Catar em 2019 com uma chancela das top 15 incubadoras universitárias do mundo. Para quem é de Ribeirão Preto e região, convido ir no Superapark, está aqui no quintal, assim como o Museu de Portinari, lindíssimo. Portinari tem um afresco na ONU, e ele está aqui no nosso quintal, né? Então, tem muita coisa boa aqui. O mais importante disso tudo é que eu sou tio da Luísa, de 7 anos, e da Helena, de 5, são minhas maiores professoras. Elas que me ensinam a como comunicar, como ser mais humano. Mas vamos voltar lá no Radar AgTech. Foi um trabalho muito legal. E eu gosto muito de juntar caixinhas, quebrar paredes, né? AgTech é um termo apelidado para jovens empresas, empresas que crescem rápido, empresas focadas em resolver um problema, uma dor, né? Isso é uma startup. E quando esse crescimento rápido e essa dor estão relacionados ao agronegócio, então é apelidado AgriTech ou AgroTech, tem vários termos. A questão é que, dessas 1.500, e se a gente fosse falar em Green Tech? O que é Green Tech? Empresas da área da sustentabilidade. A própria questão da rocha que a gente estava comentando, né? Empresas que atuam nessa frente, empresas que atuam na parte de sustentabilidade, são Green Techs, né? Outro termo também utilizado são Food Techs, empresas da área de alimentação. Mas isso tem a ver com o agro, Diego? Completamente. Fora do Brasil, são feitas conexões. Então, o termo é Agri Green Food Tech. Então, empresas do agro, da sustentabilidade e da alimentação. Esse segmento movimenta mais de 8 trilhões de dólares no mundo. É responsável por 80% dos empregos do planeta Terra. Então, acho que é interessante a gente começar a pensar de forma diferente, conectar, né? Acho que essa é a grande mensagem. Em termos de oportunidade, engenheiro agrônomo é uma espécie bem multidisciplinar, né? Nós temos aula de bioquímica, matemática, estatística 1, macroeconomia, microeconomia, entomologia, agrometeorologia. Acho que a gente só não tem aula de esquema tático de futebol. Mas isso a gente faz nos Jogos das Repúblicas. Mas se eu fosse comentar sobre algumas oportunidades para os engenheiros, para as engenheiras, seriam para serem o mais multidisciplinares possíveis. Conversem com muitas jornalistas, como a Daniela, interajam com engenheiros de diferentes segmentos. A Embrapa, ela comentou recentemente sobre as megatendências. Mas Bruno, o que é esse tal de megatendência, né? Tendência é algo que está ali já, né? Está ali para acontecer, digamos assim. A megatendência, ela tem um horizonte um pouquinho maior, né? São coisas que vão acontecer, talvez, aí num horizonte de 10 anos, 15 anos. Algumas megatendências que também estão relacionadas com essas oportunidades e essa junção de
segmentos de startups, agro e green food techs, uma delas é a economia circular. O que é, que é economia circular? É o que sobra de um segmento, de uma indústria, aplicar no outro. Por exemplo, a Coplana, aqui do lado da IARP, em Jaboticabal. Coplana é uma das maiores cooperativas de amendoim do Brasil. De cada 6 sacos de amendoim comercializados fora do Brasil, 4 vêm da região de Jaboticabal, na Coplana. E aí, quando você faz esse processamento do amendoim, tem muita coisa que a gente tem que conhecer aqui na região, além do Portinari. E quando faz o processamento do amendoim, né, vai comer aquele amendoim salgado, ou vai comer a paçoca, que eu adoro, restam sobras vegetais, né, cascas. Essas cascas, elas podem voltar para o campo na forma de adubo. Isso é economia circular, né, que é uma mega tendência. Outra economia circular é a tal da rastreabilidade. Vou comprar esse leite. De onde que esse leite veio? Ou no caso do Bruno, vou comprar esse café aqui. Esse café veio da onde? Esse café veio de Minas. Qual que é o café que plantou lá? É um catuaí. Qual que é a nota desse café? O que foi utilizado nesse café? Isso é a tal da rastreabilidade, né? Isso é uma tendência muito legal. Outra grande tendência e oportunidade são os agrossistemas digitais. O que está relacionado com agrossistema digital? É a conexão das coisas. Então, é o trator que está conectado com o celular, que está conectado com o tablet, que está conectado com a sua estação meteorológica, né? Sabe quando você chega em casa e fica ligando as coisas pelo celular, ou você tenta programar, chegou uma sexta-feira pesada, vai tomar lá alguma coisa para dar uma descontraída, aí você põe uma música no Spotify conectado na televisão? Isso que você está fazendo é a IoT, a internet das coisas. É o celular que conecta na televisão. Isso também acontece no campo, né? Então, essa é outra mega tendência. Essas são as mega tendências de negócios em startups de agro. E existe espaço para crescer? Qual que é a sua opinião sobre o que, que o agrônomo que está ouvindo a gente, o que, que ele pode fazer para entrar nesse negócio? Porque o agrônomo já não é mais, já deixou de ser o profissional do butinão, né? Ele agora ele pode ser um outro, desenvolver outro tipo de carreira, né? É isso que eu queria também que você falasse um pouco para a gente. Dani, perfeito. Bom, o pessoal não está me vendo, mas eu não estou de botina, não estou de fivelão, eu estou de coturno e com uma camisa escrita ciência, coração, amor e terra. Então, o tradicional, a visão agronômica sempre é bem-vinda. Respeito muito as gerações, todo o conhecimento que os nossos ancestrais nos deixaram. A gente também tem que escutar os novos, né? Eles têm uma percepção, têm uma agilidade diferente. O bom é sempre conectar, né? Eu sou, sim, de uma família grande, de 8 irmãos, a família do meu pai tem 8 irmãos, então eu sempre gostei de conectar, fazer as coisas juntos, né? Esses novos agrônomos, agrônomas, como que eles podem fazer para se conectar com tudo isso? Primeiro, conheçam suas histórias. Eu vou dar muita palestra, vou dar muita aula, e eu costumo perguntar, alguém aqui joga futebol profissionalmente? Aí ninguém levanta a mão, né? Alguns levantam. Aí eu falo, beleza, me fala o nome de 10 jogadores de futebol. Fala um você, Dani. Neymar, porque o primeiro que me vem na cabeça, porque eu claramente não entendo nada de futebol. Fala um, Bruno. Messi. Fala outro, Dani. Pelé. Fala outro, Bruno. Maradona. Dani, me fala o nome de um grande cientista da ciência do solo brasileira. O Diego, que eu acabei de conhecer. Olha que engraçado isso. Acabei de conhecer, não, já conhecia, mas acabei de saber de mais potenciais ainda que ele tem. Mas olha que legal com essa pergunta. Você é jornalista, mas, sim, você sabe o nome de 2 jogadores de futebol. E das ciências agrárias? As ciências agrárias está responsável por 20% do PIB brasileiro, 20% dos empregos. Essa mesma pergunta eu faço para plateias de estudantes de agrônomos, de estudantes de mestrado, e eles também têm mais facilidade de responder quais são os jogadores de futebol e não lembram o nome dos cientistas brasileiros. Com isso, eu estou querendo mostrar que a grande questão para que essas gerações se conectem mais com essas oportunidades é conhecer as histórias.
conhecendo melhor as nossas histórias, as nossas ancestralidades, a gente consegue prever melhor os rumos, né? E aí vem a visão de futuro. Leiam sobre coisas diferentes, interajam com áreas diferentes, busquem soluções fora das universidades, se conectem com os parques de tecnologia, se conectem com as incubadoras, se conectem com as aceleradoras. Hoje, a pandemia, os especialistas dizem que ela antecipou, ela acelerou cerca de 10 anos de revolução, né? Então, o que era para acontecer em 2030, aconteceu em 2020, né? Acelerou muita coisa. E uma delas foi permitir que você assista aulas lá do outro lado do mundo, de professores e pessoas fantásticas, né? Será que a gente está se atentando a essa oportunidade? Ou a gente está preocupado em ler ou ver um TikTok, né? Em ler alguma outra coisa? Então, talvez calibrar um pouco mais o filtro seria uma sugestão. Eu só queria corrigir uma coisa que você foi falando. Eu falei, gente, não é possível, eu tenho que conhecer mais cientistas da área. É lógico que a gente conhece o Marcos Landel, do IAC, a gente conhece o Zé Roberto Scarpellini, que é, inclusive, conselheiro aqui na IARP, é pesquisador do IAC também, o Denizar Bolognese, que também é conselheiro aqui na IARP, também é pesquisador, já foi o profissional do ano da IARP, um cara que tem uma pesquisa muito importante, inclusive, não vou chutar o que é, porque agora eu esqueci, mas é de manejo de produção de cana. E eles têm... O IAC aqui em Ribeirão, que é um centro de pesquisa importantíssimo, o IAC e o centro de cana, né, nessa área. Então, a gente aqui tem obrigação de saber esses nomes, sim, gente. Falei mais de três, falei três. Dois jogadores de futebol e três cientistas. Dani, você já ganhou, e, inclusive, dentro desses cientistas que você comentou, algum deles jogam bola e alguns deles também são músicos, viu? Tá certo. Bruno, mais alguma coisa? Eu vou voltar um pouquinho na nossa conversa antes da gravação. Vamos lá. Então, a pergunta que a Dani fez, eu vou deixar você explicar de novo, Diego, se você não se importar, o que é terroir? Bruno, terroir? Não, só vamos contextualizar aqui antes. A gente estava batendo papo. Boa. E aí o Bruno descobriu que o Diego trabalha com terroir, é isso? Sim, trabalho com a terra que está relacionado com o terroir. Isso, exatamente. E aí ele vai explicar, porque é uma história muito boa e tem tudo a ver aqui com o nosso papo. O terroir, ele é uma expressão francesa, né? Não tem tradução. Aliás, ô Bruno, vamos tentar deixar Guimarães Rosa feliz aí e criar um neologismo. Será que não tem como a gente fazer um mineirês do terroir? Fica um desafio para a gente comentar no final do podcast. A Dani também é criativa, vai pensando aí numa expressão mais mineira para terroir. Né? Eu acho que a gente tem muita coisa legal aqui, principalmente criatividade. Então, terroir é uma expressão francesa que ela está relacionada, ela tenta explicar a interação da planta com o solo e o clima. A planta é como se fosse um sensor, né? Esse sensor que está aí no seu relógio, medindo o seu batimento cardíaco, esse sensor que está aí no seu carro, vendo a temperatura. Só que tem um sensor natural feito pela mãe natureza nos últimos 500 mil anos, chamado planta. E essa planta, ela fica vendo a interação do solo, quanto que tem de água, quanto que tem de nutriente, e a interação com o clima, temperatura. Quando a planta consegue expressar, captar essa interação do solo com o clima, ela começa a produzir alimentos com características muito únicas de um local, né? Então, quando a planta produz um vinho com uma característica muito relacionada ao local, quando uma espécie de café produz algo numa característica muito relacionada ao local, o azeite, só estou falando de coisa boa, né? O lúpulo da cerveja, isso é terroir. Então, o terroir está relacionado, digamos assim, com a qualidade dos alimentos. Vou até ir um pouco mais longe, desculpem o termo, propriedades nutracêuticas. Nutre, de alimentar, cêuticas, de farmacêuticas. Então, são alimentos que cuidam da saúde, né? Então, a própria oliva tem algumas propriedades que ajudam
na fisiologia humana, o próprio café tem alguns antioxidantes, assim mesmo o vinho, né? Então, terroir é essa expressão relacionada à qualidade dos alimentos, Bruno. Então, aí vem o terroir, entre parênteses, uma abreviação bem chucra, seria solo vezes DNA da planta vezes clima igual ao terroir. A gente está aprendendo que com nanotecnologia, com a tecnologia do solo na área, não sei o que falar, vai nessa área minúscula das partículas, e com a adição de alguns pós de rochas, nós podemos mudar essa característica do solo. Então, se a gente pegar um bom matemático com as mudanças certas do solo, a gente pode criar características de terroir em qualquer lugar do planeta. Bruno, olha, ainda bem que é você quem está propondo isso. A questão dos remineralizadores, tem vários termos, agrominerais, o mais popular é pó de rocha. Ela já vem sendo discutida no Brasil desde a década de 80. Foi uma encomenda do governo para a Embrapa e o CNPq. Aliás, um abraço ao Éder de Souza Martins, um grande cientista, especialista em remineralizadores. Um abraço também à Abrefem, a Associação Brasileira de Remineralizadores e Agrominerais. Já existe uma comunidade muito bem articulada, com embasamento científico e tecnológico, para que esses remineralizadores, essa fabricação de solo, ela ocorra de uma maneira muito consciente, muito pé no chão, me desculpem o trocadilho, e que isso possa impactar realmente a vida das pessoas. A Mãe Natureza, Bruno, ela gasta 30 anos para fabricar 1 milímetro de solo. Será que tem como eu acelerar esse processo? Então, quando a gente consegue identificar qual que é a rocha, que é a mãe do solo, né? O solo vem da rocha. Quando a gente consegue identificar qual que é a rocha certa e consegue identificar as características do solo, as aptidões, a gente consegue melhorar as aptidões do solo fabricando novos minerais. Essa é uma das propostas mais arrojadas dentro da ciência do solo e conectadas com essas mega tendências. Inclusive, Bruno, além de melhorar essas características do solo, vou um pouco mais além. Nós melhoramos as funções ecossistêmicas do solo. O solo é um dos principais reservatórios de água do planeta. O solo está relacionado com o ciclo da água, está relacionado com o ciclo dos gases, do carbono, do nitrogênio, tão debatido hoje em relação às mudanças climáticas. 2/3 do carbono terrestre está armazenado no solo. 1/4 da vida terrestre está no solo. A gente tem mais micro-organismos numa colher de sopa do que pessoas na Grande São Paulo. Então, quando a gente consegue melhorar essas aptidões do solo, Bruno, muito além de impactar no terroir, nós estamos impactando positivamente nas funções ecossistêmicas da Terra. Gente, eu acho que vale a pena a gente marcar um outro episódio só para falar sobre esse assunto. Eu queria saber se o Bruno quer acrescentar alguma coisa, se você também, Diego, quer acrescentar alguma coisa. Eu não, só tenho que agradecer a presença do Diego, a todo esse conhecimento dividido comigo e com todos os nossos ouvintes. E realmente, vamos marcar uma próxima, que ainda tem muita pergunta por vir. Eu acho que vale super a pena a gente falar sobre esse assunto. Você topa, Diego, na sua agenda super concorrida? Dani, topo super. Para falar sobre ciência e comunicar essa ciência para as pessoas, estou à disposição. Foi um prazer estar aqui com vocês no Panelcast, um prazer estar aqui com o Bruno, com a Dani. E seguimos juntos, pessoal, humanizando e popularizando a ciência. Ciência é sobre tudo e para todos. Só vou, eu tenho um último recado aqui. Numa das respostas agora do final, o Diego falou sobre, quando eu perguntei da oportunidade de mercado, um dos primeiros exemplos que ele deu foi amendoim. Incrível que o Pedro Faria teve aqui, ele é o entrevistado do episódio 10º, episódio dessa terceira temporada, e quando perguntaram para ele qual é a oportunidade de mercado que tem para agrônomos, ele falou... Na questão do amendoim, ele falou desenvolvimento de tecnologia. Então, gente, acho que tem os astros falando. Pessoal, vamos olhar para o amendoim, que tem negócio para fazer ali.
Então, é uma dica, vocês ouvirem o episódio 10 dessa terceira temporada, que é muito legal, com Pedro Faria, especialista em amendoim, que está bem bacana. E também, para ouvir um episódio 3 da primeira temporada do Painelcast, que é com o Gustavo Furegato, e ele, o nome do episódio é Quem Quer Ter Uma Startup. Ali ele dá dicas para quem quer ter uma startup, dicas de como isso pode dar certo e como isso pode dar super errado e como você pode se proteger nesse mercado. É isso, Diego, super agradeço, adorei o papo e muito obrigado por mais um episódio também. Bruno, muito bom gravar com vocês. Obrigado, Dani, obrigado, Diego. E sextou, né? Obrigado, pessoal. Até a próxima. Este é o Painelcast, o podcast da EARP. Siga nos tocadores ou ative as notificações para saber sempre que um novo episódio estiver no ar. Tem um papo novo a cada 15 dias nesse feed e sempre com o intuito de valorizar as profissões de engenharia, arquitetura, agronomia e geologia. Segue a gente nas redes sociais, no @painelcast e no @aearp. Pode compartilhar, mandar dicas de temas, criticar e elogiar, é claro. Até mais.